A procuradora de justiça Denise Guaschi coordena a ouvidoria do MPRJ. Ela confirma a importância do canal da ouvidoria para a população. As ouvidorias, elas foram concebidas, elas foram criadas para atender o cidadão e para atender o cidadão em face de uma estrutura burocrática do Estado e não só do Estado, mas também de todas as organizações de direito privado. De acordo com a Procuradora de Justiça, a ouvidoria do MPRJ existe para servir e para orientar o cidadão. A ouvidoria é o canal de comunicação da população com o poder público e, por meio dela, as demandas dos cidadãos chegam aos agentes estatais. Nós vivemos num Estado que tem realidades muito diferentes. Nós temos comarcas que estão realmente envolvidas com problemas muito sérios de improbidade administrativa. Outras que sofrem com saneamento básico, outras que sofrem com a presença de milícias. Enfim, a ouvidoria é também esse canal de interseção dessa população para com o poder público, de forma a mostrar ao poder público o que, que ele precisa fazer, qual o caminho que ele precisa investir. Ele tem um norte dado pelo cidadão. Com atendimento presencial, pela internet, pelo call center e até pelos correios, a ouvidoria do MPRJ contabiliza os números de reclamações e comemora os resultados de seus atendimentos. Somente em fevereiro deste ano, já foram 2.579 comunicações recebidas.